Boa noite, meus amigos do canal Deni Eletrônico. No vídeo de hoje eu venho apresentar para vocês aqui esse power bank que é com uma bateriazinha só. Você tá vendo só a carcaça aqui porque eu já retirei o circuito. Esse power bank, ele não garante carregar uma bateria dessa daqui, que é 3.8 volts, 9,88 watts, que dá 2.600 mAh, ou seja, 2,5 A. Ele não garante recarregar essa bateria. E o que que nós vamos fazer para resolver isso? Presta atenção. Eu tenho essa picapezinha aqui, muito bacaninha. Aqui está o chassi dela e atrás está o nosso circuito do power bank, aqui ó, saída do cabo USB e a entrada do micro USB. E o que que nós vamos fazer? Eu tenho essas baterias aqui de lítio 3.7 volts, ela é 9.800 mAh, que chega a 1 A de corrente. Só uma dessa não vai garantir carregar essa bateria, então nós vamos utilizar três baterias de lítio. E o bacana é que ela dá certinho aqui dentro, vai ficar as três aqui dentro ligadas em paralelo, negativo com negativo e negativo com negativo. E aí vamos pegar o fio parte positiva, passar um fio, ligar aqui no terminal positivo e o negativo aqui no terminal negativo. E depois é só fechar o seu carro. E aqui ó, eu coloquei esse terminal, esse indicador aqui de carga. Ele vai indicar quando a bateria estiver descarregada e vai indicar quando a bateria estiver recarregando o telefone, o celular. Então vamos começar a montar, pessoal. Bom, pessoal, vejam como foi que ficou, ó. As três baterias ligadas em paralelo, positivo, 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 negativo, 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 que estão ligadas em paralelos e já praticamente já está pronto aqui, ó. Agora nós vamos só colocar o chassi, fechar ele, mas antes de fechar ele, vamos fazer um teste aqui para você acompanhar. Pegar o telefone, conectar o cabo. Conectamos o cabo, agora vamos conectar no telefone para recarregar. Observe que a luzinha que indica que está recarregando o telefone já está acesa, azulzinha, olha só. Quando a bateria estiver descarregada, essa luz vai ficar vermelha. E isso, quando ela ficar vermelha, indica que você tem que recarregar o seu power bank. E para recarregar é simples, retira aqui, pega o outro cabo e conecta no micro USB e leva para a tomada com um carregador de telefone celular. Isso aí, meus amigos, você viu aí? Agora é só colocar o chassi do seu power bank. Vai ficar muito mais bonito, ó, quando tiver montadinho o chassi, do que esse quadrado, né? Olha esse outro power bank quadrado, e esse aqui vai ser o nosso power bank caseiro, que foi retirado do circuito desse aqui. Se gostou aí, curta, compartilhe e até a próxima.